Aqui estou indo eu para uma pequena pescaria. Eu vou descer ali onde já está o Josué me aguardando e tentar pegar uns carazinhos para a gente poder fazer uma fritada. Lugar agradável, um dia abençoado. E já estamos aqui. Ali está o Josué sentadinho já tomando sol. O lugar aqui é um lugar abençoado, um lugar agradável. Já mostrei, não canso de mostrar. E futuramente, se Deus falar amém, aqui vai ser um pesqueiro do Josué. Deus é que sabe todas as coisas, por isso estaremos contando com essa bênção dele. Você pegou sua minhoca mesmo, Josué? Acho que a melhor coisa que tem, você pegou da brava ou da mansa? Melhor isso, tem a minhoca. Você pegou da mansa ou da brava? Tem um pouco de cada um, porque só da brava nessa época é difícil de achar. É, né? É. Aí a mansa, se for lugar úmido, tem bastante. Só que tá complicado, né, pescar? Três vezes já que é var na água, você jogou duas carpas. É, e a carpa, mas só se você jogar de volta, né? Então, mas o problema é que não sai, né? Arrebenta. Arrebenta, né? Mas eu peguei duas já, só por causa que eu não quero que pegue. Sabe, agora vem uma. Vai vir um cará, vamos ver. Aí, ó. Olha lá, acabou de pegar, ó. Se melhorar. É, tá melhorando já. Já tá. Aí, dando. Duas caras peguei, pra ser grande. Sorte que eu deixei a corda bâmbia, porque essa corda aqui ela é forte. E eu pus um anzol fraquinho. Uhum. Ela vai e abre, sai. É. Bom, esse é o primeiro carazinho que ele pegou aqui. Vamos ver quanto nós vamos conseguir pegar hoje. Cícero veio ali dar uma pescadinha com Josué. Não sei se vai pegar hoje, porque tá ventando um pouquinho. E tá meio friozinho ainda. E eu vim trazer umas laranjas. Tá beliscando? Já pegou dois já. Já? Pegou carazinho? Dois. É, dois carazinhos. Que delícia. Tem uma varinha. Quer pegar essa varinha que tá na minha mão? Já tá pronta. O Kaique vem vindo lá com o cachorro no colo. Não tá puxando? Foi mais pra cá, Cícero. Cícero. Eu ia pegar lá, mas ele tá achando que é melhor, né? Não, o Kaique sabe que é lugar. Não, aqui, ó, mais pra cá. Você vergonha? Olha que forgada, olha. Puxou até os olhos. Lembra, tu? Lembra? Eu não queria ver, eu peguei na escada triste. Ele ficou lá assim, pô, olhando pro senhor e falou: ah! Aí eu falei: ah, vem cá, faz essa caiu. Tadinha, tá velhinha. Ué, vou ali olhando. E você acha os dois pra nós lá um pão? Pega a peixe? Ei! E aí, pescador? Eu tô aqui tentando pescar um peixinho. Já pescou um tubarão? Até agora não apareceu nem baleia. Nem tubarinho? Nem tubarinho. É, pescaria é paciência. Pra desestressar, não estressar. Né? É. E aí, Kaique? Você é pescador ou não? Pegou pra saber. Eu acho que lá vai pegar um maior.
Mas se ficar, se eu ficar conversando aqui, eu vou espantar os peixes tudo. Caralho, não espanta. Caralho, não espanta. É muito cedo, o caralho é bom pegar isso tardinho. É, né? Mas eu vou pegar outro pra almoçar, sossegado, né? Deus do céu. Olha lá, beleza, marona. Você sabe pescar de molinete? No molinete, carretinha. De tudo vai pesca, não tem rolo, não. Eu malemassa aí com essa varinha aí. Colocar a minhoca agora. Como a minhoca, Cícero? Só vê uns outros aparecendo e eles não pegam. Você arruma a minhoca, só os olhos aparecendo e eles não pegam. E são... Não, mas você tem uma boa zona com a minhoca. Tá fechada aí. Hã? Não, você é pescador nato. Hum? Eles são malandro. Você é pescador profissional, ele sabe? Ah, sabe. Vou passar pra cá. Sabe sim. Eu vou chupar laranja. Quando vocês pensam que chupo laranja? Gostou, né? Primeiro peixinho que eu pesquei aqui, ó, no tanque do Josué. Dá uma olhada aqui, ó. Que tem tubarão. Aqui, é um tubarão, ó. Bem arrumadinho, bem ajeitadinho, mas vai ficar bom, só, ó. Olha lá. Tá bom? Então vamos nós, vou tentar pegar um maiorzinho agora. A folga do pescador. Tá beliscando, Caí? Tá vendo mexendo a boinha? Não. Olha a boinha também mexendo, ó. Ah, a boinha amarelinha? Olha lá, ó. Ah, sim. Quer ver? Eu até o momento que ela vai puxar, olha que a boinha afunda. Ela afundou, tá? Olha lá, grandão! Peraí, Josué. Ai. Nossa, já fiquei feliz pelo do Cícero. Olha que belezinha. O que eu acho engraçado desse peixe, Cícero? É? O que eu acho engraçado desse peixe? É? Que ele parece tucunaré, né? Já percebeu? Pelo jeito. Tucunarézinho. É, parece tucunaré, essa belezinha. Tem a manchinha preta, uma coisa. É. Tem uns que é azul. Ah! Que coisa engraçada! Aí! Ué, cadê o do Cícero? Ele soltou, é pequenininho, né? Ah, soltou! Mandei jogar na água de volta. Ah, tá! Oi! Como chama esse aqui mesmo, esse cachorro? Beethoven! Ah, Beethoven! Eu esqueci seu nome, Beethoven. Eu já sei o que ele quer. O que, que ele quer? Ele quer um caralho de comer. Ele come? Come. Ah. Você tem dado aquele pequenininho pra ele? Eu esqueci dele. Josué. Mas só você que tá tendo sorte, rapaz. Olha lá, tá crescendo e ó. Você já pescou outro depois daquele e agora esse? Oi? Tá aqui. Hã? Bonito já, ó. Ó, deixa eu ver aí de perto. São gordos. Não escapa, não? Não. Aí, ó. Ó. E já é meio azul, parecia, ó. É, verdade. Ó. Vem, Beethoven, vem. Tem que vir. Vamos lá. Vem, Beethoven, vem. Vem, vem, Beethoven. Deixa eu ver, Cícero. Aqui, ó, você coloca na água? Isso aí? Eu vi aí. E a picada dela? Dá. Ai, vai escapar. Não, escapa não. Leva lá. Vamos lá, levar. Beethoven. Aqui, ó. Carazinho. O cachorrinho pra mim. Vamos lá. Pode dar, Josué? Pode.
Olha, Beethoven. Olha, Beethoven. Olha, Beethoven. Olha, Beethoven. É, daqui tem que dar na boca dele, hein, safado. Já engoliu? Ah, não. Não, ah, tá mastigando. O trem tá vivo, né, Beethoven? Tá querendo sair da boca dele. Vai chegar bom. Ai, que gostoso. Eita, lambeu uns beiços. Opa, José. Ah, o tamanho, cara. Belezinha. Vai dar pra ele, pro Beethoven? Tá, Beethoven. Eita, nós. Vai dar mermelho, filho, ó. Vai, come. Onde tá brincando lá, cara? Lá tem que ficar andando lá, ué. E aí, Kaique, não pegou nenhum? Ainda não. Mas o meu é muito grande. Eu agora arrumou um pequenininho ali, ó. Dele, aqui, ó. Você queria pescar tubarão, então? É. Mas não deu certo. Não, aí não. Só a carpinha, vai pertinho da boinha minha, onde eu joguei lá. Tá maninho sem a carpinha. Ah, mas se eu levar a minhoca, eu não pesco. Né? Eu falei que não. Comeu com gosto, lambeu até os beiços. Foi criado gente, né? É de admirar, né? Pescador cis. Tem hora que pega. Ó, ó. Tem hora que dá umas fisgadas assim, bem levinho. Ah, já lavou essa minhoca, troca. É o cantinho que não é bom ou o pescador que não é bom? Ah, o pescador também não ajuda muito não, né? Não ajuda muito não, mas eu vou preocupar. A gente pelo menos tem que fingir que tá pescando, né? Né? Não tem aqueles caras que vai embora, não pesca nada, passa na peixaria e compra peixe? Você vai fazer isso? Ah, eu não, quando eu sou mentiroso. Tem cara que faz isso. Ô, menino, viu? Tem cara que faz isso, ele fecha, pescou, não pegou nada. Mas não. Pega o peixe congelado? Já tomou cerveja. Papiou, começou à toa e depois que pescou. É só o fato de ficar aqui, ó. Nesse sol gostoso, na sombra. Eu vou estar na sombra, né? Eu que estou no sol aqui. Mas nesse sol agradável aqui, ó. Com essa varinha aqui e a minhoca. Ô, garoto. Já me faz me sentir 50 anos mais novo. Eita. Eu só tenho 35. Então você nem nasceu ainda. Não. Já estava pescando na barriga da mãe? Já. Aqui, aqui que é o lugar, quer ver? Vem aqui, ó. Ah, esse lugar aqui que está vindo. Está beliscando mais. Olha lá, ó. Ó. Tá vendo como é que está beliscando mais ali? Mas deve ser peixe pequenininho, você. É, quem faz isso aí é grandinho mesmo, grandão não chega assim não. Ó,
Vamos, pescador. Quero ver a vara pesar aí. Saudade das varinhas de bambu. Pois é, né? Na minha opinião, muito melhor que os varas modernos. Pra pescar assim, né? Por isso não, o bambu tem ali, ó. É. O bambu quase não tem, né? E aí, pescador Kaique? Oi! Pegou mais, Josué? Árvorezinha aqui é engraçada. Ela é bonitinha, até é. Toma um frutozinho muito engraçadinho. Uma bagezinha. Isso aqui eu não vou conseguir abrir. Deve ter uma semente aqui dentro. Qual a proximidade desse lado aqui? Tentando abrir com a mão só, mas não dá. Olha aqui, gente. A semente da arvorezinha. Vou mostrar ela melhor para vocês. Que engraçado. Me faz lembrar a semente da leucena. Que é uma outra árvore. Deixa eu mostrar para vocês. É uma árvore pequena. Tem até um ninho nela. Tronco não muito grosso. Tem bastante libélula por aí, né, Cícero? Eu tava sentado ali, caiu duas no meu colo. Fez um barulho estranho. Pescou já? Nada? É, pescador de araque. É mesmo, hein? Vai lá. O cavalo no pé até com a mão, ué. Vai lá então. Olha a água que vem do outro tanque aqui, ó. Olha isso, gente. Que coisa linda. Bem-vindo desse tanque aqui, ó. E pra esse tanque desce daquele cano. E olha aqui, tem mais outro cano ali, que abastece esse tanque. O que foi, José? Pegou uma carpa? Hã? Enroscou? Achei que tinha pegado carpa. Ó, oh, carpa, o Josué não deixa, hein? Hoje tá ruim pegar. Hoje. Viu? É. Josué não gosta que pesca carpa. Opa, vamos lá. Pegou maior do que o seu, viu, Josué? Deixa eu ver aí de pertinho. Ah, tá mais ou menos empatado, mais dois. Tá chique, hein? Ah, não. Ah, gente, vocês pegam aí, não pesca, não? Ah. Pesca sim, aí. Pensa o quê? Aí, ó. Tá vendo? Ei, mas vou falar, mas eles brigam tanto, vai ver, não faz nada. É um merdinha. É. Ele, dá pra tampar o bolinho, velho? Dá pra tampar, ó. Olha lá, Madalena, olha lá. Adeus, Viola. Pessoal, é o seguinte, mesmo a gente pegando esses peixes grandes aqui... Esses peixes enormes de grande? Enorme de grande,
A gente tem prazer em ficar aqui porque a paz é muito grande. Desestressa. Não tem esse problema de. Não é dinheiro que pague, né, Cícero? No momento aqui. Não, não tem dinheiro que pague isso aqui, não. Eu não sei se seja muito dinheiro para poder eu comprar uns 10 lagos desse aqui. aí vai tudo bem. Mas mesmo esses peixinhos aí nos dando prazer, só do fato de pegar eles e soltar já é uma grande alegria. Ai, que solução. Uma grande solução, uma grande alegria. Não, eu estou soluçando. Ah, entendi. Balançou até o celular. E pegar cará é complicado porque você não percebe quando ele está pegando lá. Só quando a boia dá uma pequena balançadinha você consegue pegar. É, e tá ventando também, gente. É, ajudando o parque. Aí complica. Não é um dia bom para pesca hoje. Tá ventando quente. E tá meio friozinho. Olha lá, ó. Aí faz umas... Esses canos, né, que tá fazendo as marolinhas e o vento também, né? Quem vê assim entende de pesca, sabe? Gente, eu e Madalena temos 3 filhos que Deus nos tem dado, né? Os 3 filhos foram concebidos quando a gente pescava. Não é à toa que meu filho é apaixonado pela natureza. A gente andava muito pelos mares, pelas matas da nossa cidade. Tomava banho nos rios, era muito bom. Caçava rolinha. Quanto que eu não cacei de rolinha no passado? Quando podia, né? Fazer aquela baciada de rolinha bem limpinha assim, mas era bom demais. Com sal e limão fritadinho assim, fritinha. É, a vida é assim mesmo. Lembra quando você caçou aquele tatu? Lembro. Quantos anos tem? Acho que o Rafael era... Mais de 20 anos atrás. O Rafael era pequeno. Era. O Rafael era miudinho. Eu dei um tiro no tatu, meu parceiro falou assim, você errou, rapaz. Falei, calma, rapaz, calma, apaga esse farolete aí. Ele apagou o farolete, daqui a pouco escutou um barulho, fomos lá, a bala entrou de um lado da cabeça e saiu do outro lado. Ele falou, mas que tiro foi esse, rapaz? Eu falei, nós estamos caçando? Estamos caçando, tem que matar, ué. Chegamos em casa, a Madalena limpou o tatu, era umas 2 horas da manhã. Mas agora tudo tá diferente, não pode mais caçar. É, mas pode pescar. Mas pode pescar. Não tem mais liberdade para certas coisas, mas pescaria não tira da gente não, né? A não ser que seja na época de... Piracema? Piracema. Aí a gente tem que respeitar também, né? Eu quero ir pro Mato Grosso, Madalena, com você, pra gente ter o privilégio de ter esses peixes de 2 quilos, 3 quilos, né? É. Em breve, Mato Grosso do Sul, nos espere aí. Ó, se Deus não nos viu lá, mas se Deus viu, estaremos lá. Mas eu posso até falar, bem, é só cortar, depois eu tô grande só. Pescou, Cícero? Pesquei nada, Madalena. Tá paradão. Ah, é porque tá ventando. A traíra tá traindo ele. Acho que ela vai vir. O nome já tá falando, é traíra. A traíra traiu o Josué. Opa, tá mamando. Tava mesmo, hein? Tava não. Eu não vi, né? A traíra. Tava não. Pelo som que deu. Ah, já tá indo. Ai, meu Deus. Não pega, mamô. Dá um quilo. Vou ter que pegar a galinha do terreiro do vizinho. O meu tá garantido já. Ai, você. Pega aí, porque era um aqui, ó. Então, rapaz. Quê? É dessa aí que mordeu meu dedo, senhor. Caramba. Cadê a aranha? Aí, ó. Aí sim, aí, ó. Lá, galera, aí, ó. Ah. Eu já caí.
Eu acho que não dá pra ver. Só o punho, nem olha pra ele. Puxou indo. Puxou uma carpa. Já cai? É. Ele quebrou o recorde mesmo? Parece que tá mudando o tempo. Tá, não, não, mas não. É assim mesmo. Vamos pegar uma fila assim, que é mudar, não é possível. Tem que o vai sair na tal moça. Mas não é um negócio que ele não é. Deixa eu ver quanto tem aí. Tem 5. Ah, pelo menos um peixinho eu tomo. Esse não é nada que não é pegando, não vai pegar. Vai pegar de meio bar assim, de caralho. Imagina. Eu acredito. É verdade, menino. Tá aqui meu pai que não deixa eu mentir sozinho. Né? Tá aqui meu pai que não deixa eu mentir sozinho. Nem um outro peixe come os ovos do Pará. O Pará come os ovos aqui assim. Deixa eu ver assim. Pode ser bem mesmo, certo? Eu ponho aqui, nossa, aqui ó, maior, vou colocar nele. Dá uma a folga do Kaique, ó. Ele vem pescar, chega aqui, ele deita. Frente, eu vou colocar o pé ali. Hã? O barco na frente, eu vou colocar o pé aqui. Lá. Olha que folga. Pescador folgado. Põe aqui dele aqui, uma hora. Pra quem era bravo. Ai, ai, ó. Eu vou sentar aqui no meu abrigo. Enquanto nós estamos ali, gente, dando sangue para pegar uns peixes, a Madalena só está aqui na laranja. Só chupando laranja. Tomou meu chapéuzinho. Que esse é meu chapéuzinho, ela gostou tanto dos comentários que agora tá querendo receber elogios pelo chapéuzinho. Vamos ver se é uma laranja linda, se tá aparecendo aqui não. Gostoso? Uhum. Falei que eu vinha pescar, mas pesco nada. Pesco aqui, ó. Ó. Ai, azeda. Se é limão ou se é laranja? Não quero essa não. Ué, mas desse jeito então você tá enrolado aí. Ui. Olha lá, não quis não, ó. Foi com tudo, achando que era uma laranja lima. Que tem laranja lima aqui, foi. Tem laranja o que mais, José? A lima. Tudo misturado aqui. Pocã e a outra? Não, essa aqui que a Madalena tá chupando aqui. Essa azedinha. Azedinha, que nós... Baiana. Ah, laranja baiana. Laranja baiana. Mas você não é baiana, Madalena? Não, sou mineiro, ué. Oxe. E se você fosse uma baiana? Ué. Aí você chupava laranja baiana? Povo bom, povo da Bahia, né, bem? Eu tenho uma vontade de conhecer aquele estado tão grande, mas tão grande. Aqui, ó. Se Deus quiser, vou conhecer meus amigos queridos da Bahia. Né? E a Madalena vai descascando e colocando. Nossa, ali, ó. Acho que eu chupei tudo as laranjas. Daqui a pouco eu vou atacar. Ainda bem que lá em casa eu gosto de laranja azeda. Eu não faço questão não, a Madalena já faz. Vou voltar pra cá pros meus amigos pescadores. Pra dar uma finalização pra me chupar aquela laranja ali, ó. Tá enchendo a boca d'água, né? Tá, a minha boca já tá cheia d'água. Parece que nem tem minhoca aqui. Tem, minhoca tá lá. O que tá embaçado é os peixes vir nela. Tô achando que essa tá muito raso. Não, não tá raso não. É porque tá embaçado mesmo, o tempo mudou. O negócio é procurar um lugar com sol, Madalena. Na sombra tá meio estranho. Vamos, pescadora. Puxa um peixe logo aí. Tá descansando?
Hein? Não tá brincando nada. Eu tô brincando a laranja. Por que eu colocar um botaco de laranja? O José voltou lá pro lugarzinho que ele tava anterior. E o Kaique tá aqui chupando limão. Tá chupando limão, é muito corajoso. Muito corajoso. O balde tá ali precisando de colocar peixe nele. Mas ainda tá aqui brigando com a minhoca e com o anzol. Que peixe que é bom mesmo? Nada. Peixe que é bom mesmo, nada. Nada e nada no capricho. Acabou a laranja? Quer outra? Acabou a laranja doce. Acabou? Aí, Madalena agora pegou o peixão, ó. Ah. E... garantido, ó. Dois que pescou e esse daqui, ó. Chique, nós tava conversando ali, e aí o Madalena deu um puxão. Fui correndo, catar a câmera pra gravar. Aí que beleza. Eu tinha pescado um peixe pau, né, Kaique? É. Agora pesquei esse peixe aqui, de verdade. Esse aí é do bom, esse aí é o que dá carne. Agora que é peixe pau lá é pra dar fogo. É, vamos tirar. Então, o bicho engoliu tudo aqui. É, assim mesmo. Ô, vou aproveitar isso aqui ainda. É, mas dá pra aproveitar mesmo, é, tá boa, ué. Aí agora vai colocar lá no bardo. Aí, mais um para nossa coleção. Aí, beleza. É, eles estão meio que querendo morrer porque a gente tá acabando o oxigênio da água. Mas é isso aí. Bom, pessoal, agora a nossa querida Janaína nos chamou para almoçar e a Madalena vai levar um feixe de lenha para o fogão, a lenha dela. Então eu vou mostrar para vocês o tamanho do feixe de lenha que a Madalena tá levando para o fogão da Janaína. Vamos lá, Madalena? Vamos. Você vai equilibrar esse feixe de lenha. Não está muito pesado, Madalena? Um pouco. Vou pegar. Um pouco? Vai pegar as coisas no chão? Então vamos embora. Cuidado para não machucar sua coluna, viu? Tá bom. Tá lembrando o tempo que você era criança? Sua mãe chamava você e falava, filha, vai no mato buscar lenha para nós fazer comida. Tem que ser, porque ali você não passa. Não esqueceu nada lá, não? Só o rastro. E a vontade de pegar peixe grande. Toma cuidado pra você não tropeçar. Cuidado, peixe muito gelado. É. Cuidado pra você não tropeçar, não se machucar. Peixe lenha ainda pra colocar lenha uns 2 anos. Aí agora, do jeito que tá aí, dá pra fazer pizza, fazer ensopado, macarronada, peixe frito, assado. Muita coisa mesmo, Madalena. Mostra pra Janaína que você lembrou dela lá no mato. É a emoção. Quer dizer, eu que ela tá caindo, tô caindo. Não, é a emoção. Olha aí, escadinha abençoada. Olha a Janaína deveria descer umas 10 vezes por dia e subir. Janaína, a Madalena trouxe lenha pro seu fogão. Olha, tá precisando de lenha. Olha o tanto que ela trouxe, ó. Ah, aí é sim, ó. Essa aí veio do chapéu. Olha os pescadores, ó. Olha os pescadores, ó. Olha os pescadores, ó. A pena de vermos forte, né? Fica só alguma. Mostra aqui. Mas teve bom. Teve bom, eu acho que teve bom. Nossa, cuidado com os braços, né, pra não machucar, muita aê, coisa. Vai essa teca, vamos lá, Santa Fogo. Olha lá, ó. Aí, ó. Benção, vê? Olha lá, ó, vai admirar o nosso fogo. Aí, fecha todo. Dá uma olhada no foguinho, se não fica bom. Cansou muito, Madalena? Aí.
só a Madalena mesmo. Viu? Olha lá, não deu mais fogo? Pois é. Benção. Doutora Amanda, como é que você está hoje? Está tudo bem? Essa é a doutora Amanda, mas a doutora Amanda está ocupada aqui nos estudos de aprimoramento, né, doutora Amanda? Hoje ela não está muito afim de papo, não. A doutora Amanda não está muito afim de papo, não. Não, não, ela falou hoje, já cumprimentou tudo. Mas está fazendo pós-graduação ali, né, doutora Amanda? Leite, laranja, café, comida, pinhão, abacate, abacate, celular. E agora sim.